Fala galera, boa livre, sumido, mas de vez em quando por aqui. Hoje com uma coisa muito bacana. Um cabide para roupa de mergulho, ou dependendo que você tenha aí uma calça jeans pesada também, multifunções, hein? Mas eu vi num site americano aí sobre mergulho e resolvi fazer aí porque a roupa de neoprene é pesada. Muito baratinho aí, melhor que qualquer cabide, hein? Caninho de 1 polegada, cerca de 22 centímetros, com 45 graus, um joelho de 45. Já fiz aqui, ó, 5 milímetros, um furinho aqui, um furinho aqui, pedacinho de barra roscada. É só pedir para comprar também. O diâmetro aqui eu não sei, mas se o furinho tem 5 milímetros, obviamente a barra tem 5 milímetros. Se é vendido em polegadas, eu não sei fazer conversão. E também não é o intuito aqui. E da barrinha roscada, você só faz essa curva, coloca umas porquinhas para você cortar depois para manter a rosca. E agora vou montar. Vou acelerar aqui. Nossos patrocinadores do canal. Deixa o foco voltar. E aqui está, hein? Desculpa que não voltou o foco, não sei por quê. Desculpe mesmo a qualidade, hein? É um vídeo rapidinho. Vamos então, que o foco tá aqui no, tá no modo macro. Pronto. Ó, ficou um pouquinho. Duas porquinhas. Vou mostrar bem detalhes aqui, ó. Barrinha, tudo reaproveitado, hein? Tudo, tudo o que você tem aqui, caninho, ó. E cabe direitinho nas costas. Se gostou, compartilha, dá aquele joinha, se inscreva no canal, que esse ano de 2018, muitas novidades.